Bismillahirrahmanirrahim. Louvado seja Allah. Só a Ele adoramos, só dEle imploramos ajuda. Testemunhamos que não há divindade além de Allah. E testemunhamos que Muhammad é seu servo e mensageiro. Que a paz e a bênção de Deus estejam com ele. E estejam com todos os seus irmãos, profetas de Deus, enviados à humanidade antes dele. E sobre todos os seus seguidores até o fim dos tempos. Queridos irmãos e irmãs, chegamos à história do profeta de Deus, depois do qual todos os profetas foram de sua descendência. Chegamos à história do patriarca dos profetas, Ibrahim alayhi salam, Abraão, que a paz de Deus esteja com ele. Aquele que foi denominado por Allah subhanahu wa ta'ala como o querido de Deus, o amigo de Deus, Khalilullah, Khalilur Rahman. Disse Deus Altíssimo seja: وَمَنْ أَحْسَنُ دِينًا مِّمَّنْ أَسْلَمَ وَجْهَهُ لِلَّهِ وَهُوَ مُحْسِنٌ وَاتَّبَعَ مِلَّةَ إِبْرَاهِيمَ حَنِيفًا وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. Disse Allah Altíssimo seja: e quem é melhor em religião que aquele que entrega sua face a Allah enquanto benfeitor e segue a crença de Abraão, monoteísta sincero? E Allah tomou Abraão por Khalil. Abraão é apelidado Khalilullah, ou seja, o querido de Allah. Al-Khullah significa o mais alto grau de amor, o mais alto grau de amor e afeição. Ibrahim alayhi salam, aquele a quem Deus Altíssimo seja denominou um povo. Ele sozinho é considerado um povo, uma comunidade. Allah subhanahu wa ta'ala disse: Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yaku minal mushrikeen shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim wa atainahu fid dunya hasanatan wa innahu fil akhirati laminas salihin. Por certo, Abraão era uma nação devoto a Allah, monoteísta sincero, e não era dos idólatras. Agradecido às suas graças, ele o elegeu e o guiou a uma senda reta. E concedemos-lhe na vida terrena boa dádiva, e por certo, na derradeira vida, será dos íntegros. Vejam o elogio de Allah subhanahu wa ta'ala a Ibrahim alayhi salam. Ele sozinho era uma nação, era devoto a Deus, era monoteísta, era sincero, era agradecido às suas graças. Shakiran li an'umih, Deus o elegeu. Ijtabahu, e Deus o guiou a um caminho reto. Wahadahu ila siratin mustaqim, e Deus concedeu a ele dos bens da vida mundana, da dádiva da vida mundana, e na derradeira vida, na vida após a morte, ele será dos íntegros. E depois de elogiar Ibrahim alayhi salam dessa forma, Allah, exaltado seja e altíssimo seja, diz: Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahim hanifan wa ma kana minal mushrikeen. Em seguida revelamos-te, Muhammad, segue a crença de Abraão, monoteísta sincero, e ele não era dos idólatras. Depois do elogio a Ibrahim alayhi salam, vem a ordem ao profeta Muhammad, que a paz de Deus esteja com ele, e a todos os muçulmanos: sigam o caminho de Abraão, monoteísta sincero. Em Surat al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala, no versículo 161, diz: قُلْ إِنَّنِي هَدَانِي رَبِّي
وما كان من المشركين. Dize: por certo meu Senhor guiou-me a uma senda reta, a uma religião justa, a crença de Abraão, monoteísta, sincero, e que não era dos idólatras. Allah subhanahu wa ta'ala ordena o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam e ordena todo muçulmano a declarar que segue o caminho reto do profeta Ibrahim alaihi salam. E depois nos versículos seguintes Allah subhanahu wa ta'ala diz: قُلْ إِنَّ صَلَاتِي وَنُسُكِي وَمَحْيَايَ وَمَمَاتِي لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ لَا شَرِيكَ لَهُ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ وَأَنَا أَوَّلُ الْمُسْلِمِينَ. Dize: por certo, minha oração e meu culto e minha vida e minha morte são de Allah, o Senhor do Universo. Ele não tem parceiro, e isso me foi ordenado, e eu sou o primeiro dos muçulmanos. Nossa vida inteira é de Deus. A nossa vida é de Deus, e a nossa morte está na mão de Deus. E tudo o que fazemos é em adoração a Deus. Esse é o caminho de Abraão, que a paz de Deus esteja com ele. Ibrahim alaihi salam nasceu na Babilônia, no Iraque, num lugar conhecido como Ur, Ur dos Caldeus. Logo na sua juventude, Ibrahim alaihi salam aconselhou às pessoas o monoteísmo. A idolatria se difundiu de novo entre as pessoas. E no local onde nasceu Ibrahim alaihi salam eram adorados diversos ídolos. Ele cresceu num meio politeísta e idólatra. Porém, Deus o elegeu como profeta. Até mesmo o pai de Ibrahim alaihi salam era idólatra. Não só era idólatra e politeísta, como também fabricava os ídolos. Allah subhanahu wa ta'ala, no Alcorão Sagrado, cita o conselho de Ibrahim alaihi salam ao seu pai. O zelo que Ibrahim alaihi salam teve pelo seu pai e o respeito e a afeição e o amor que Ibrahim alaihi salam teve para com o seu pai. O melhor sinal de respeito e amor de uma pessoa é o bom conselho que ele dá para aquele que está em erro, para aquele que está em desvio. Deus Altíssimo seja diz em Surat Maryam, Surata de Maria: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. E menciona no livro a Abraão: por certo, ele era veracíssimo profeta, quando disse a seu pai: ó pai, por que adoras o que não ouve, nem vê, e de nada te vale? Ibrahim alaihi salam se dirige ao seu pai da melhor maneira. O chama Ya Abati, ó meu pai. E na língua árabe, Ya Abati é o diminutivo de pai, ou seja, uma palavra que transmite proximidade, que transmite amor, afeição, estimação. Em seu conselho, Ibrahim alaihi salam então pergunta ao seu pai: por que adoras a quem não ouve, a quem não vê, a quem não vale de nada para você, não pode te prejudicar, nem te beneficiar em nada? São apenas ídolos, estátuas de pedra, que não ouvem, não falam, não veem, não atendem àquilo que o Senhor pede. Ya abati inni qad ja'ani min al-'ilm ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'bud ash-shaytan الشيطان كان للرحمن عصا
عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Ó meu pai, por certo chegou-me da ciência o que te não chegou. Então, segue-me, e eu te guiarei a uma senda perfeita. Ó meu pai, não adores Satanás. Por certo, Satanás é desobediente ao misericordioso. Ó meu pai, por certo temo que um castigo do misericordioso te toque. Então, tornar-te-ias aliado a Satanás. Qual foi a resposta do pai de Ibrahim alayhi salam? Allah subhanahu wa ta'ala disse sobre a resposta do pai de Ibrahim alayhi salam a ele: Qala araghibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya. Ele disse: Está rejeitando meus deuses, ó Abraão? Em verdade, se não te abstens disso, irei te apedrejar. E abandona-me por longo prazo. Portanto, Ezar, o pai de Abraão, disse a ele: Se não parar de rejeitar meus deuses, irei te apedrejar até a morte. Fique longe de mim por um longo tempo. Não quero ver a sua face. Então Ibrahim alayhi salam, com toda a estimação e com todo o amor que um pai merece, disse a ele: A paz esteja contigo. Qala salamun alayka sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya wa a'tazilukum wa ma tad'un min Abraão disse: Que a paz seja sobre ti. Implorarei a meu Senhor perdão para ti. Por certo, Ele é afável para comigo. Ele está junto de mim. E depois Abraão, que a paz de Deus esteja com ele, disse: E aparto-me de vós e do que invocais em vez de Allah. E invoco a meu Senhor. Quissá não seja eu infeliz com a súplica a meu Senhor. Este é um dos diálogos que Allah subhanahu wa ta'ala revelou no Alcorão Sagrado sobre o conselho de Abraão a seu pai e a seu povo no Iraque, na Babilônia. E Allah subhanahu wa ta'ala revela em outros trechos do Alcorão o conselho de Ibrahim alayhi salam ao seu povo. Ibrahim alayhi salam os aconselhou quando era muito jovem. Tinha menos de 20 anos quando aconselhava o seu povo a abandonar o politeísmo, a abandonar a adoração dos ídolos, a adoração das estátuas e a adoração dos astros. Allah subhanahu wa ta'ala diz em Surat al-Anbiya: E com efeito concederamos antes a Abraão sua retidão, e éramos dele onisciente. Quando disse a seu pai e a seu povo: Que são estes ídolos que estáis cultuando? Disseram: Encontramos nossos pais adorando-os. Ele disse: Com efeito, vós e vossos pais tendes estado em evidente descaminho. Disseram: Chegaste-nos com a verdade ou és dos que se divertem? Disse: Mas vosso Senhor é o Senhor dos céus e da terra, que os criou, e sou das testemunhas disso. وَلَقَدْ آتَيْنَا إِبْرَاهِيمَ رُشْدَهُ مِنْ قَبْلُ وَكُنَّا بِهِ عَالِمِينَ إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ مَا هَذِهِ التَّمَاثِيلُ الَّتِي أَنْتُمْ لَهَا عَاكِفُونَ قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين
العالمين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين. A razão pela qual adoravam a esses deuses é a tradição. Encontramos nossos pais adorando-os. Então Ibrahim alaihi salam responde a eles: Vós e vossos pais tendes estado em evidente descaminho. A verdade é que Deus é o único ídolo, é o único Deus, é a única divindade. Quando eles ouviram isso de Ibrahim alaihi salam, disseram para ele: Você está brincando com a gente ou você trouxe para nós a verdade? Então Ibrahim alaihi salam já deu a eles a prova da unicidade de Deus Altíssimo seja. Olhem para os céus, olhem para a terra. O vosso Senhor é o Senhor dos céus e da terra, que os criou, e sou das testemunhas disso. Queridos irmãos, a tradição é o ponto que mais desvia as pessoas. Há milhares de pessoas, milhões de pessoas, que seguem uma religião, que seguem uma crença, que seguem uma seita, simplesmente por tradição. Eu sou porque o meu pai é, porque os meus pais eram. Porém, há uma convicção no fundo do coração que essa religião é errada, que a idolatria é errada, que adorar a um profeta de Deus é errado, que se dirigir a um anjo, a um santo, como ídolos, é errado. Allah subhanahu wa ta'ala nos proíbe a imitação na religião, a imitação na crença. Não podemos ser cegos imitadores. Deus Altíssimo seja, diz em Surat al-Baqarah, sobre os idólatras em Mecca, na época do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, e quando se lhes diz, segui o que Allah revelou, dizem, não, mas seguimos aquilo em que encontramos nossos pais. E ainda que seus pais nada razoassem, nem se guiassem, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْقِلُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ. Mesmo que os pais deles estivessem sem razão e não raciocinassem sobre aquilo que faziam, e mesmo que eles não estivessem em orientação, mesmo assim eles os seguem, e nós também iremos seguir os passos de nossos pais, mesmo sabendo que eles estavam descaminhados, e mesmo que as evidências tenham chegado para nós, isso não pode acontecer. Onde está a razão do ser humano? Onde está o raciocínio? Onde está o raciocínio que Deus deu ao ser humano? Esta é uma lição, um exemplo que envio para todos os nossos irmãos cristãos, católicos, evangélicos e outras denominações. E uma lição e um exemplo que envio também para todo muçulmano. Religião não é tradição. Religião é crença, é convicção. Você não é muçulmano porque os seus pais eram muçulmanos ou porque os seus pais são muçulmanos. Você é muçulmano por crença, não porque você nasceu num berço muçulmano. Não há herança na religião. Entre os filhos dos profetas, há os muçulmanos, há os íntegros. E há também os incrédulos e os desviados. E Allah subhanahu wa ta'ala diz sobre a desculpa daqueles que erram, daqueles que são idólatras, ou daqueles que cometem alguns erros abaixo da idolatria. Qual é o argumento deles? Deus Altíssimo seja diz sobre o argumento deles, e quando eles cometem obscenidade, dizem, encontramos nela nossos pais, e Allah nos a ordenou. Diz Muhammad, por certo Allah não ordena a obscenidade. Dizeis acerca de Allah o que não sabeis? Dize,
Meu Senhor ordena a equidade, ordena a justiça, e erguei vossas faces para Allah em cada mesquita, e invocai-o, sendo sinceros com ele na devoção. Assim como ele vos iniciou a criação, a ele regressareis. وَإِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً قَالُوا وَجَدْنَا عَلَيْهَا آبَاءَنَا وَاللَّهُ أَمَرَنَا بِهَا قُلْ إِنَّ اللَّهَ لَا يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ أَتَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد وادعوه مخلصين له الدين كما بدأكم تعودون. Então a desculpa daqueles que insistem no erro: nós herdamos isso dos nossos pais e Deus nos ordenou isso. Nos foi concedida uma autoridade da parte de Deus que nos dá o direito de fazer isso e de estabelecer essas coisas. Porém, o crente, a pessoa sensata, não diz isso. A pessoa sensata reconhece o erro e segue aquilo que é sensato e que é justo. E aquilo que vem de Deus é a pura sensatez e a pura justiça. E assim, Allah subhanahu wa ta'ala enviou Ibrahim alayhi salam com a justiça, com a sensatez, com o bom raciocínio. Então, após Ibrahim alayhi salam dizer a eles que o vosso Senhor é o Senhor dos céus e da terra, que os criou e sou das testemunhas disso, ele também disse a eles: e por Allah, conspirarei contra vossos ídolos, depois de vos retirardes. Então, fê-los em pedaços, exceto o maior deles, para a ele retornarem. وَتَاللَّهِ لَأَكِيدَنَّ أَصْنَامَكُمْ بَعْدَ أَن تُوَلُّوا مُدْبِرِينَ فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ. Em outros versículos do Alcorão, Allah subhanahu wa ta'ala revela que Ibrahim alayhi salam disse a eles: eu estou doente. Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَنَظَرَ نَظْرَةً فِي النُّجُومِ فَقَالَ إِنِّي سَقِيمٌ. Então ele deu uma olhada nas estrelas e disse: por certo, estou doente. فَتَوَلَّوْا عَنْهُ مُدْبِرِينَ فَرَاغَ إِلَىٰ آلِهَتِهِمْ فَقَالَ أَلَا تَأْكُلُونَ مَا لَكُمْ لَا تَنْطِقُونَ فَرَاغَ عَلَيْهِمْ ضَرْبًا بِالْيَمِينَ. Então voltaram-lhe as costas e foi ter com seus deuses, e disse: não comeis? Por que não falais? E foi ter com eles, batendo-lhes com a destra, batendo-lhes com a mão direita. Então, Ibrahim alayhi salam, num dia de festa atribuída aos ídolos, em que todas as pessoas estavam ocupadas com as festividades, ficou sozinho com os ídolos. Disse ao seu povo, disse aos seus parentes, ao seu pai: eu estou doente, eu não posso sair com vocês. E ficou sozinho com os ídolos. Chegou até os ídolos, à frente dos quais havia os melhores alimentos, os quais eles deixavam em oferenda aos ídolos e para pedir a bênção dos ídolos. Então Ibrahim alayhi salam chegou até os ídolos e disse: por que vocês não comem? Por que vocês não falam? E quebrou a todos os ídolos, a não ser o maior ídolo entre eles. E pendurou o machado nesse grande ídolo, para que quando o seu povo voltasse das festividades e encontrasse os ídolos ao chão,
encontrasse os ídolos todos quebrados e perguntassem quem fez isso com os nossos ídolos, Ibrahim alaihi salam poderia dizer: perguntem a esse maior que está inteiro, que está de pé. Creio que foi ele. Vejam, o machado está com ele, está pendurado no pescoço dele. Deus Altíssimo seja, diz em Surat al-Anbiya: فَجَعَلَهُمْ جُذَاذًا إِلَّا كَبِيرًا لَهُمْ لَعَلَّهُمْ إِلَيْهِ يَرْجِعُونَ قَالُوا مَنْ فَعَلَ هَذَا بِآلِهَتِنَا إِنَّهُ لَمِنَ الظَّالِمِينَ قَالُوا سَمِعْنَا فَتًى يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون disse Allah subhanahu wa ta'ala: então fê-los em pedaços, exceto o maior deles, para a ele retornarem. Quando retornaram, então, disseram: quem fez isto a nossos deuses? Por certo, ele é dos injustos. Alguns disseram: ouvimos um jovem difamando-os. Chama-se Abraão. Yuqalu lahu Ibrahim. Nós já ouvimos um jovem falando mal dos nossos ídolos. E esse jovem também nos aconselhava a deixarmos a adoração desses ídolos. Ele é chamado Ibrahim. Disseram: então fazei ouvir diante dos olhos dos homens, na esperança de o testemunharem. Formaram então um tribunal de acusação contra Ibrahim alaihi salam. Disseram: foste tu que fizeste isso a nossos deuses, ó Ibrahim? Disse: mas o maior deles, este aqui o fez. Então interrogai-os, se é que falam. Então caíram em si e disseram uns aos outros: por certo, sois vós os injustos. Caiu a ficha. Voltaram à natureza humana. Tiveram sensatez e disseram: nós é que somos injustos. Eles não falam. Se eles não falam, como nós nos dirigimos a eles e adoramos a eles e pedimos a eles e rogamos a eles? Porém, essa sensatez não durou muito. A força da tradição foi mais forte. Voltaram e disseram: com efeito, sabes que esses não falam. Abraão disse: então, adorais em vez de Allah o que em nada vos beneficia, nem vos prejudica? Ufa, a vós e ao que adorais em vez de Allah. Então, não razoais? Então Ibrahim alaihi salam fez a conclusão, chegou ao veredito, deu esse claro conselho a eles com toda a força e toda a convicção. Qala afata'budun min dunillahi ma la yanfa'ukum shay'an wa la yadurrukum uffin lakum wa lima ta'budun min Eles aceitaram? Não aceitaram. Como disse, a força da tradição foi mais forte que a força da sensatez, da justiça e da verdade. Eles logo condenaram a Ibrahim alaihi salam. Qalu harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin.
queimem-no e socorrei vossos deuses, se quereis fazer algo. Este é o argumento da pessoa fraca, o uso da força, já que não pode, com a sensatez, com o raciocínio, com a justiça, com a verdade, faz uso da força. Assim ocorre nos dias de hoje. Assim vemos as guerras e assim vemos aqueles que matam, aqueles que invadem, aqueles que usurpam os direitos dos povos. O fazem com a força, não o fazem por razão. Assim, eles seguem um povo que é pagão, que é idólatra e que não quer se curvar à verdade. Esse era o povo da Babilônia naquela época. E assim são muitos povos em nossas épocas. Então veio a sentença: o queimem, atirem ele no fogo e socorram aos seus ídolos. E é narrado que eles permaneceram cerca de 100 dias ateando este fogo. Fizeram um fogo enorme, a ponto de o pássaro que voa no céu em cima desse fogo se queimar. E todos foram convocados para socorrer aos ídolos. Durante cerca de 100 dias, juntaram lenha e fizeram um enorme fogo. Um fogo jamais visto na terra. De tão forte, de tão ardente que era esse fogo, não podiam se aproximar dele para atirar Ibrahim alayhi salam ao fogo. Então fizeram uma catapulta para atirá-lo de longe. E assim foi, atiraram a Ibrahim alayhi salam ao fogo com a catapulta, aquela que é utilizada para atirar pedras nas guerras. E sendo Ibrahim alayhi salam atirado ao fogo, veio a sentença de Deus. قُلْنَا يَا نَارُ كُونِي بَرْدًا وَسَلَامًا عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَأَرَادُوا بِهِ كَيْدًا فَجَعَلْنَاهُمُ الْأَخْسَرِينَ Dissemos, ó fogo, se frescor e paz sobre Abraão. E desejaram-lhe conspirações. Então fizemos-los os mais perdedores. Deus ordenou que o fogo não queimasse a Ibrahim alayhi salam. Tudo o que acontece no mundo, tudo o que acontece na natureza, acontece com o poder de Deus, com a permissão de Deus, com a ordem de Deus. Sabemos que o fogo queima, porém o fogo queima com a ordem de Deus, e assim Deus o criou. E Deus, Altíssimo seja, ordenou que o fogo consumisse tudo, conforme a natureza que ele criou, exceto Ibrahim alayhi salam, a ponto de o fogo queimar as cordas que amarravam as suas mãos e os seus pés. Nos é narrado que Ibrahim alayhi salam, no seu caminho ao fogo, quando ele foi atirado ao fogo, veio até ele Jibril alayhi salam, o anjo Gabriel, e disse para ele: Ya Ibrahim, alaka haja? Ibrahim, precisas de algo? Ibrahim alayhi salam disse: Amma ilayka fala. De ti não preciso nada. Ou seja, de você não preciso nada. Mas de Deus eu preciso. É narrado que Ibrahim alayhi salam disse, quando foi atirado ao fogo: Hasbunallah wa ni'mal wakil. Basta-nos Allah e Ele é o melhor protetor. É narrado que Ibrahim alayhi salam disse essa palavra quando foi atirado ao fogo. E a disse Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a paz de Deus esteja com ele, quando foi dito aos crentes: Por certo, o povo inimigo reuniu hostes contra vós, reuniu grupos contra vós para combatê-los. Então, receiai-os, tenham medo deles. Então, Muhammad, que a paz de Deus esteja com ele, o mensageiro de Allah, sallallahu alayhi wa sallam, disse: Hasbunallah wa ni'mal wakil. E os crentes, junto com ele, também disseram: Hasbunallah wa ni'mal wakil. E Allah, subhanahu wa ta'ala, cita esse episódio no Alcorão Sagrado, em Surat Al-Imran, no versículo 173.
الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Aqueles aos quais alguns homens disseram: por certo, o povo inimigo, com efeito, reuniu hostes contra vós. Então, receai-os. E isso acrescentou-lhes fé. E disseram: basta-nos Allah, e Ele é o melhor patrono, e Ele é o melhor protetor. E todo crente, e todo povo que é atingido por um ataque, por uma provação, e não tem protetor algum, e não tem apoiador algum, que diga essa palavra: Hasbunallah wa ni'mal wakil. Esta palavra deve ser dita por toda pessoa subjugada, por todo povo oprimido, como acontece na Palestina, no Líbano, em vários lugares do mundo. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Essa palavra foi dita por Ibrahim alayhi salam e foi dita por Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e seus companheiros. E é narrado que Ibrahim alayhi salam permaneceu nesse fogaréu durante 40 ou 50 dias. E depois saiu ileso e salvo da conspiração daquele povo politeísta, pagão e idólatra, que fez isso com ele somente por ele dizer: adorem a Deus, não há outra divindade além dele. E Ibrahim alayhi salam disse: não vi dias melhores na minha vida do que os meus dias dentro daquele fogo. Reflitam sobre o dizer de Deus: Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Dissemos: ó fogo, se frescor e paz sobre Abraão. Ou seja, não queime a Ibrahim alayhi salam, não prejudique a ele, não moleste a ele. E se frescor e paz. Se a ordem fosse somente: seja frescor para Ibrahim, pode ser que o fogo o molestasse com o frio, mas não, a ordem foi: ser frescor e paz. Ser frescor e paz para Abraão. Também dentre as narrações desse episódio, quando Abraão, que a paz de Deus esteja com ele, quando Ibrahim alayhi salam foi atirado ao fogo, todos os animais tentavam apagar o fogo, exceto a lagartixa, al-wazagh, al-fuaisiqa. Este inseto não tentou apagar o fogo, soprava o fogo. Antes de nos transferir para outros episódios da vida de Ibrahim alayhi salam, vamos ler este mesmo episódio de Surat al-Shu'ara, onde podemos extrair do conselho de Ibrahim alayhi salam ao seu povo as qualidades que fazem de Allah subhanahu wa ta'ala o único Deus. Quais são as qualidades e os atributos que a divindade tem que ter para ser uma divindade verdadeira? Sobre o conselho de Ibrahim alayhi salam ao seu povo, Allah subhanahu wa ta'ala disse em Surat al-Shu'ara, a partir do versículo 75: قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Disse Ibrahim: e vistes o que adorais, vós e vossos antigos pais? Então, por certo, são de mim inimigos, exceto o Senhor do Universo.
quem me criou, e ele é quem me guia. الذي خلقني فهو يهدين. Reflitam comigo sobre as qualidades que Ibrahim alaihi salam atribui a Deus Altíssimo e Exaltado seja. No conselho de Ibrahim alaihi salam ao seu povo, ouvimos Ibrahim alaihi salam citando as qualidades e os atributos que fazem de Allah subhanahu wa ta'ala o único Deus, o único Senhor. Ele disse a eles: todos os vossos ídolos são de mim inimigos, exceto o Senhor do Universo. E quais são as qualidades do Senhor do Universo? Quais são as qualidades do verdadeiro Senhor do Universo? Quais são as qualidades do Senhor que é adorado com razão? Ele citou então a primeira qualidade: quem me criou. A segunda qualidade: e ele é quem me guia. الذي خلقني فهو يهدين. Depois citou a terceira qualidade: e que me alimenta e me dá de beber, o sustento. والذي هو يطعمني ويسقين. A quarta qualidade: e quando adoeço é ele quem me cura. وإذا مرضت فهو يشفين. A cura. Deus Altíssimo seja é o curador. Deus Altíssimo seja traz a cura das doenças. E vejam o respeito no relacionamento com Allah Altíssimo e Exaltado seja. Não é Deus que permite a doença também? Sim, é Deus que permite a doença e é Deus que faz a pessoa adoecer. E se Deus quisesse, fazia de todos os humanos pessoas saudáveis. Porém, Ibrahim alaihi salam, o exemplo dos verdadeiros adoradores a Deus, o exemplo dos verdadeiros monoteístas, ele diz: e quando adoeço, é ele quem me cura. Ele não disse: é ele quem me faz adoecer e é ele quem me cura. Ele não atribuiu o conceder da doença a Deus, por respeito a ele, exaltado e altíssimo seja. E a quinta qualidade: Deus dá a morte. A sexta qualidade: Deus ressuscita, Deus dá a vida. E quem me dará a morte e em seguida me dará a vida. E a sétima qualidade: o perdão. Deus é o perdoador. E a quem desejo me perdoe o erro no dia do juízo. والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. Então contem comigo, sete qualidades e atributos que fazem de Allah subhanahu wa ta'ala o único Senhor, a única divindade, e nos faz testemunhar que não há divindade além de Allah, exaltado e altíssimo seja. Ele é o Criador, Al-Khaliq. Ele é o Orientador, Al-Hadi. Ele é o sustentador, Ar-Raziq. Ele é o curador, Ash-Shafi. Ele é quem dá a morte, Al-Mumit. Ele é quem dá a vida, Al-Muhyi. Ele é quem perdoa. Ele é o perdoador, Al-Ghafur. O resumo da questão: como vocês adoram os ídolos que não têm nenhuma dessas qualidades? E como vocês adoram quem não ouve o que vocês falam, quem não enxerga a vocês, quem não prejudica a vocês, quem não beneficia a vocês, quem não tem poder algum? São simplesmente pedras formadas por vossas mãos. Então, assim se deu início à profecia de Ibrahim, alaihi salam, logo na sua juventude, quando aconselhou o seu pai e aconselhou ao seu povo. E foi um acontecimento fora do normal. Todas as pessoas ouviram sobre o que aconteceu com Ibrahim alaihi salam. Ibrahim alaihi salam foi atirado a um fogaréu ardente e não se queimou. Saiu ileso e salvo. E dentre as pessoas que ouviram sobre esse episódio, o rei da época, An-Namrud. Um rei que, a exemplo de outros reis, atribuía para si a divindade. E as pessoas o tinham como o Senhor e o adoravam, assim como adoravam aos ídolos e adoravam aos astros.
Então ele mandou chamar a Ibrahim alayhi salam. An-Namrud quis então ouvir de Ibrahim sobre o que ele diz sobre Deus. Ele ouviu que ele pregou que esses ídolos não podem ser adorados e que só Deus pode ser adorado. Então mandou chamá-lo para conversar com ele e perguntar a ele sobre Deus. Ibrahim alayhi salam se apresentou ao rei e o rei perguntou a ele: quem é o teu senhor? Então Ibrahim alayhi salam disse: meu senhor é aquele que dá a vida e dá a morte. Então o rei respondeu a ele: eu dou a vida e eu dou a morte. Eu sou o senhor. Eu posso dar vida e posso dar morte. E mandou trazer dois homens que estavam presos. Chamou o primeiro e o deixou vivo. O soltou. Permaneceu vivo. Então o rei disse: eu dou a vida. Chamou o segundo e o matou. E disse: eu dou a morte. Ibrahim alayhi salam não quis estender muito a discussão. Não quis responder a essa tolice. Podia Ibrahim alayhi salam dizer para ele: eu quis dizer a origem da vida. Você não deu origem à vida. Você permitiu que esse homem continuasse vivo. E não permitiu que o outro continuasse vivo e foi a causa da morte dele. Mas não, ele não respondeu. Ele passou para outra questão. Passou para outro argumento. Você declara ser o Senhor porque dá a vida e dá a morte? Então, Allah faz vir o sol do levante. Então, o faça vir do poente. Mude a rota do sol. فَبُهِتَ الَّذِي كَفَرْ. Então, ficou atônito quem renegou a fé. E Allah não guia o povo injusto. Allah subhanahu wa ta'ala cita esse episódio em Surat al-Baqarah, no versículo 258. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِي حَاجَّ إِبْرَاهِيمَ فِي رَبِّهِ أَنْ آتَاهُ اللَّهُ الْمُلْكَ إِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّيَ الَّذِي يُحْيِي وَيُمِيتُ قَالَ أَنَا أُحْيِي وَأُمِيتُ قَالَ إِبْرَاهِيمُ فَإِنَّ اللَّهَ يَأْتِي الشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين. Não viste quem, porque Allah lhe concedera a soberania, argumentou com Abraão sobre seu Senhor. Quando Abraão disse: meu Senhor é aquele que dá a vida e dá a morte. Então ele disse: eu também dou a vida e dou a morte. Abraão disse: e por certo, Allah faz vir o sol do levante, faze-o, pois, vir do poente. Então, ficou atônito quem renegou a fé. E Allah não guia o povo injusto. Quem é soberbo, injusto, Deus não o guia. E aquele que tem humildade, sensatez, justiça, Deus o guiará. Após Ibrahim alayhi salam aconselhar o seu povo e ser condenado à morte e se salvar com o milagre de Deus, Allah subhanahu wa ta'ala o ordena a emigrar, a sair de sua terra natal, a sair com a sua esposa Sara e seu sobrinho Lut alayhi salam. Ninguém seguiu Ibrahim alayhi salam até essa época, além de sua esposa Sara e seu sobrinho Lut alayhi salam. Disse Allah subhanahu wa ta'ala em Surat al-Ankabut, versículo 25 e 26: e Abraão disse: apenas tomastes ídolos em vez de Allah pela afeição entre vós na vida terrena. Em seguida, no dia da ressurreição, renegareis uns aos outros e vos amaldiçoareis uns aos outros. E vossa morada será o fogo, e não tereis socorredores. Então Lut creu nele, e ele disse: por certo emigrarei para meu Senhor, por certo ele é o Todo-Poderoso, o Sábio. وقال إنما اتخذتم من
دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. إن سورة الأنبياء após Allah subhanahu wa ta'ala citar a discussão de Ibrahim alayhi salam com o seu povo e o conselho dele a eles e a conspiração deles contra ele com a condenação dele ao fogo, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَنَجَّيْنَاهُ وَلُوطًا إِلَى الْأَرْضِ الَّتِي بَارَكْنَا فِيهَا لِلْعَالَمِينَ. E salvamo-lo e a Lut, levando-os à terra que abençoamos para os humanos. وقفتُ أصلي أمام المقام وفي مقلتي السنا والسنا وللبيت ملء جناني جلال ونشوة وجد ووجد انتشاء يلازمني ركعا ساجدا ويكحل عيني منه البهاء تألقت الآي في ثوبه تمد النجوم العلا بالضياء وللناس من حوله زحمة توثق بين ذويها الإخاء بل الأنبياء عليك الصلاة عليك السلام أبا الأنبياء.